DRS já está disponível. O carro de trás diminuiu um pouco a sua vantagem.
Que manobra! Até parece fácil para você. Última volta, da corrida. Sua vantagem sobre o companheiro de equipe é de 9,5 segundos. Fim da corrida. Nos vemos no parque fechado. Eles enfrentaram as condições difíceis aqui em Singapura. E eu posso ver os pilotos começarem a se encaminhar para o pódio para a comemoração da vitória. Uma verdadeira vitória de equipe hoje. Um ótimo exemplo de execução do início ao fim. Parabéns para a Mercedes, os vencedores de hoje.